Você tá bem? Melhor que nunca. Beleza, acho que tá limpo. Vem, te ajudo. Valeu. Por aqui. Beleza. Dina! Ei. Ai, meu Deus. Jesse. E aí, Dina? Ah, ei. Você tá bem? Nada que uma boa noite de sono não resolva. É melhor a gente entrar. É, verdade. Entra. Com calma. Como que a Maria não te parou? Eu saí de fininho. Se um amigo tá com problema, eu venho. Você tá passando mal? Ah, é. É só uma dor de barriga. Vem. Vou te ajudar a sentar. Não. Não precisa fazer isso. Ah, cala a boca. E aí, quando saiu de Jackson? No dia depois de você. A neve estava pesada quando passei pro Oregon. Passei 18 horas por dia andando nas últimas duas semanas. Jura? Você só tá... Ela tem tempo que estava dormindo. Não posso só dar um presente pra ela e pronto? Eu sei, ela quer que eu me desculpe. Vamos. Hein? Tá me ouvindo? Tô. Tô bem. Tá bom. Enfim, esse gelo todo... Cara, quer dizer, eu ia esquecer o meu aniversário se ela não me lembrasse. Certo. O que é que tá rolando? Nada. Por quê? Eu percebo quando você tá mal. É muita coisa na cabeça. É só dizer se quiser conversar sobre seus problemas. Tá. Uns retardatários. Quantos? Só um punhado. Quer tentar a mão com ela? Tem certeza? Tô bonzinho hoje. Tá vendo aquela placa? A vermelha? Tenta acertar. É um bom jeito de tirar os infectados da toca. Mira mais alto. Deixa espaço para a bala descer. Saquei. Bota a estrada na mira. Vamos acertar aquela placa. Prontinho. O som está atraindo eles. Bom, estamos patrulhando. Vamos fazer a limpa. Prontinho. Tem mais. Merda! Você tem que compensar esse projeto. Peguei. Gostei disso. Faltam dois. Vai sempre. Já foram todos. Geralmente tem mais pra cá, se quiser atirar mais. Tá. De onde estão vindo? Hordas gostam de passar por aqui no inverno. Sempre acabam deixando pra trás uns retardatários. Vão pelas mesmas rotas todo ano? Tipo migração ou coisa assim. Como isso funciona?
Bom, quando a pressão barométrica chega a uma certa temperatura... Merda, eu não sei de porra nenhuma. Confere o barraco. Parece que estão descendo. Por quê? Animal morto. Olha perto daquela picape. Estão devorando aquele veado ali. Devem estar com fome. Você é das boas. Eu contei 3. O que você acha? Lindo. Ainda vejo 2. Tá melhorando mesmo. Boa. Tô impressionado. Acho que tá limpo. Deve ter mais por aqui. Aquilo perto dos elevadores de esqui? Olha bem pra lá. Debaixo das gôndolas. Perto da torre. Tá vendo? Sem pressa. Você vai achar. Muito bem. Falta um punhado. Ah, qual é? Tenta de novo. Vou ter que contar essa pro Joel. Faltam 3. Gosto do cheiro do outono. Cheiro de folha seca. Eu levo tempo pra pegar o jeito. Tomara que o Joel esteja mexendo o ensopado. Vai deixar queimar o fundo. Pra matar ele é bom, mas na cozinha não presta. Ele deixa... Mingau, sopa, ovos. É péssimo. Tem mais uns por aí. Física é uma doideira, não é? Ha! Sei que era para irmos nos livrar. Mas por mim, a gente deixa eles lá. Eu não tô vendo mais nenhum. Eu também não. Beleza. Bora entrar. Vê se o Joey voltou. Claro. Passa para cá. Aí, valeu mesmo. Era o que eu precisava. Tranquilo. Primeiro as damas. Não é pra eu falar nada. Mas o Joel tá preocupado. Não. Não tem por que se preocupar. Eu sei que não. Mas se você não falar nada, ele vai achar que tem algo errado. Eu falo com ele. Tem que ser mais do que oi e tchau. Tá. Eu vou tentar. Os tiros lá fora foram vocês, né? Eram só uns retardatários. E a Ellie testou a minha mira. E aí, gostou? Aham, gostei. Tô vendo que você ainda não teve a chance de trocar as cordas. Eu não sabia que era pra trocar. Mas é... A gente pode arranjar novas. Tem uma loja de instrumentos perto. Aposto que tem coisa de violão. Já está na hora mesmo de dar uma vasculhada naquela área.
Posso ficar de vigia. E aí, topa? Bora. Então, vambora. Não quer vir mesmo? Vai lá. Ele tá esperando. Tá. Bora lá. Beleza. Comigo, garota. Então, vocês toparam com alguma coisa no caminho? Só os que a gente viu do penhasco. E você? Ah, você sabe. Dois corredores numa casa. O Jesse me disse que você tá mandando muito bem nas patrulhas em grupo. Até recomendou você para as patrulhas em dupla. Ainda acho que você é meio nova para isso. Eu atiro melhor que a maioria deles. E eu tenho mais experiência que a maioria dos recrutas. Olha, que... se achar que tá pronta, confio em você. Beleza. Valeu. Só me faz um favor e começa com as rotas mais curtas, sacou? Vê como você se dá nelas. Tudo bem. Lembra daqueles quadrinhos da Savage Starlight que você curte? Sei. Eu e o Tony achamos alguns exemplares lá naquela escola um dia desses. E aí, curtiu? Ah, você sabe, não é muito a minha praia. A doutora Daniela Starr é bem... ela é selvagem. O que ela faz com o Capitão Ryan naquela arena? É. Tipo, ele com certeza mereceu aquilo. O jogador foi uma reviravolta legal. Isso é engraçado. A loja de instrumentos é pra lá. Bora deixar os cavalos aqui. Beleza. É uma boa. Tem uma loja de instrumentos. Ah, tô vendo. Quer uma ajuda? Relaxa. Acho que não dá pra ir por aqui. Quê? Ah, droga. Dava pra gente atravessar nadando. Tá, então... e agora? Bom, se você topar, a gente pode tentar atravessar o hotel. Tô dentro. Porra. Acho que aqui tem coisa. Você acha que cabe aí? Vale a tentativa. Cuidado aí. Beleza. Eu passei! Aguenta aí! Tudo bem. Procurando. Opa, e aí? Fala. Impressionado? Não. Você é magra demais. Tem que se alimentar. De nada. Que lugar mais sinistro.
Acho que vi uma passagem, mas tem esporos. Bota a máscara. Preciso mesmo. Só tem a gente. E se a gente topar com alguém? Ai, tá. Tá bom. Você tem que ficar ligada nisso. Se parar de usar a máscara, garota, você vai acabar vacilando na frente da pessoa errada. Eu nunca vacilei. Não contou pra ninguém novo, né? Nem pro Jesse, nem pra Dina, pro... Claro que não. Tá, beleza. Você já veio aqui antes? Não. A gente patrulhava as ruas. Agora isso me parece um descuido. Talvez. Parece que já morreu faz um tempo. Quando a última patrulha passou aqui? Não sei. É um de nós? Não. Só aqueles adolescentes do ano passado que sumiram de Jackson. Esse aí é velho demais. Deve ter vindo de fora. Por aqui. A gente tá patrulhando, né? Beleza. Bora acabar com eles. Chegando da sacada! Se prepara! À esquerda! Corredor! Ellie, aqui! Aqui.
lados! Na frente! Peguei! Conseguimos. Acho que sim. Bom trabalho, garota. Então, que tal a gente desistir das cordas por hoje? Falou e disse. Mas acho que agora só dá pra avançar. Parece que pode dar em algo de bom. Tô na sua cola. Aí!
Mas a gente conseguiu. Conseguiu mesmo. Tá bem? Além da idade avançada, nada que uma boa noite de sono não dê conta. Eu quero dar um fora daqui. O que você tá fazendo? E se tiver dois baiacus lá atrás? Vai dar tudo certo. Acabaram os esporos. Que briga foi aquela, hein? Não é sempre que aparece um baiacu nessa área. É. O Jess e a Dina vão surtar quando ficarem sabendo disso. Eles namoram, né? Tem altos e baixos. Por quê? Eu percebo como o Jess fala de você. Não, o Jess e eu somos só amigos. Ah, se liga, eu tenho um olho bom pra esse tipo de coisa. Não tão bom nesse caso. Veremos. Pode esperar sentado. Dá pra se espremer por aqui? Viu o que é? Vi. Tá. Joel. Hã? Acho que são eles. O casal que fugiu ano passado. Parece mesmo. Jackson é uma maravilha, mas cansamos de ouvir histórias de gente sofrendo em outros lugares. A gente queria salvar vidas, tinha boas intenções. Não deu nem uma hora e topamos com uma horda. Fomos mordidos. A gente preferiu se matar do que se transformar.
Diz pra nossa família e amigos que sentimos muito. Com amor, Adam e Sidney. Atirei nela. Não consigo me matar, sou um covarde. Adam. Caralho. Pena que não eram imunes, né? Bom, vamos buscar o Tommy e a gente leva os corpos para Jackson. É. Quando você me tirou do Hospital dos Vagalumes, você disse que tinha dezenas de pessoas como eu. É. Foi o que me disseram. Eu nunca conheci outra pessoa imune. Você já? Podem estar se escondendo. Que nem você. Acha mesmo? Acho que não é hora para esse assunto. Atravessamos o país inteiro para você me levar para os Vagalumes. Eu tinha tantas perguntas para eles. E por que você me tirou de lá ainda inconsciente? Porque eu deixei fazerem os exames. Mas vi que iam ser inúteis e quis tirar a gente de lá. Como você sabe que iam ser inúteis? Se você tivesse dado mais tempo, eles podiam ter descoberto alguma coisa. Não tinha nenhuma cura. Eles não podiam ter feito nada por essas pessoas, nem por ninguém. Sei que você queria que as coisas fossem diferentes. Eu também queria. Mas não são. A gente tem que levar esses garotos para a família deles. Ou quer continuar discutindo? Não. Ótimo. Bora. O Jesse tá apagado. Aí. Deixa eu fazer isso. Ele é um cara legal. Uhum. Por que não contou pra ele? Não era um bom momento. Prontinho. E isso aqui? Deu alguma coisa? Deu sim, é. Abby? Não. Outra garota, Nora. Mandaram a unidade dela pra um hospital. Pra coletar suprimentos e tal. Esse hospital? É. Pera, você vai agora? Claro, é uma pista. Tá, mas pelo menos espero o Jesse descansar. Até lá, ela pode ter sumido. Ellie. A gente sabe onde ela tá. Talvez o Tommy também saiba. O que foi? Nada. Que bom.
Você me ajuda com a porta, por favor? Tá. Beleza. Se eu seguir a rota 5, devo dar direto no hospital.